Oi, gente, eu estou aqui com mais um vídeo. E hoje eu vou trollar minha outra amiga, falando que eu quero ser mais amiga dela. Então, ela mandou assim, quantos anos eu tenho? Fala assim, ela tem 9. Aí eu vou mandar assim, eu preciso te falar uma coisa muito importante sobre nós. Ó, gente, eu vou apagar aqui, né, pra não ficar muito ruim. Aí, calma aí, gente. Ela visualiza, ela já começa a digitar, sabe? Ela é que nem aquelas amigas lá que respondem muito rápido. Porque as coisas... Tá bom? Tá, caralho. Ah, gente, então, ela me mandou assim, fala. Abaixa isso aí. Eu não quero ser mais sua amiga. Já falei de cara, gente. Ó, falei assim, eu preciso falar uma coisa importante. Muito importante sobre nós. Ela fala uma desses emojis aqui. Ela assim fala, eu falei assim, eu não quero mais ser sua amiga. Ela, por quê? Vou mandar assim, porque não dá certo. No dia que você voltou, eu fiquei que nem uma louca e fiquei doente. Gente, ela é minha amiga de... Abaixa isso aí! Ela é minha amiga de escola. Mentira. É assim, gente, não liga pra quem tá falando que é mentira, porque é meu primo. Ele tá do meu lado. Ah, não, Eric! Tira esse treco do meu ouvido! Tá bom. Ela falou assim, é troca, como assim não dá certo da gente? Dá super certo. Não dá. Vou falar assim, tô falando sério. Thalita, eu tô te falando que não dá, porque não dá. Não dá pra gente continuar a viver assim. Amigas se vê todo dia. Já outros tipos de pessoas, tipo, que não são muito conhecidas, não, nem se vê. Só se vê um dia e depois fala que é amiga. Thalita, não tá dando certo mesmo. Não tá. Não dá assim, não dá. Desculpa. Mas pode falar pra sua mãe que não é pra comprar mais um best friends. Ai, gente, tô falando com a minha tia. A nossa amizade é um lixo. Pô, sabe, gente, essas merdinhas aqui? Falta. Você fica com as outras. Amigo. Gente,
Gente, ela falou assim, tchau, e mandou uns emojis assim, cheios de coração. Eu vou mandar assim, eu não queria fazer isso, mas você que quis. É falciane pra caralho. Eita, falei. Gente, eu falei assim. Sempre quando eu falto, você fica com as outras. Eu não queria fazer isso, mas você que quis. Eu vou mandar antes da nossa amizade acabar. Vou... Deixa ela só responder, gente. Ela tá gravando áudio. Aqui, ela mandou um áudio. Vamos ouvir. Calma aí, gente. Nada disso, tá? Antes da nossa amizade acabar, eu vou te falar a última coisa. Cadê a Giovana? Tem, sério? Oh. Giovana? Que é? Quando minha mãe chegar, a gente finge que tá dormindo. Eu tô trolando a menina aqui. Quem? Você caiu, a Thalita. Olha lá. Vai junto comigo. Quem trouxe? Tá bastante? Nossa amiga tá nervosa comigo agora. Tá falando tchau aí, não. Nossa, ela me... Nossa, bloqueou ali, ó. Vai falar os outros. Vai os outros. Ah, ela me bloqueou, eu vou bloquear ela também. Sim, bloqueia. Aí quando ela te bloquear, ela vai ficar bloqueada. Tá bloqueado também? Deixa eu ver. Ué, tá baixando. Que jogo? Mas vamos falar, Garga. Garga? Ai, gente, então... Esse foi o vídeo. É Garga? Eu vou falar pra ela lá no meu canal. Vai lá. Bloquear. Garga. Ai, gente. Eu não acredito que ela... Congestão nasal e pescoço para tosse. 8 horas e meia para dormir bem. G. E seguir G. A. R. Falciane pra caramba. G. Falciane pra caramba. Não, C. Fala oi pro povo. É o primeiro, né? Eduardo, é o primeiro. Garga. Darling. Amanda, sua vida. Ela falou assim, eu vou falar a última coisa. Então a gente não sei o que ela vai falar, não faço a mínima ideia. Só que é de verdade, ó. Tá a foto. Ó, gente, calma aí, deixa eu... Seu cabelo tava Chanel. Ó, é assim, ó, nós três somos doidos. Aqui é ela, essa aqui branca. Esse aqui pequenininho que tá assim, meio que baixinho, é meu primo, que tá do meu lado. E essa altona aqui sou eu. Isso não Mas se eu faz, tive que tchau. abaixar, tá, gente?
Vou mandar assim pra ela também. Vou...